Nossa, um Pikachu! Caraca, eu tenho que capturar isso! Parado! O quê? Quem são vocês? Prepare-se para encrenca! Encrenca em dobro? Para proteger o mundo da devastação! Para unir os parças de nossa nação! Para denunciar os males da verdade e do amor! Para estender o nosso poder às estrelas! Jesse! James! Equipe Hornet pilotando na velocidade da luz! Renda-se agora ou prepare-se para lutar! Um assalto!